Passou, galera. Dentro da escola. Passou, mano. Dá pra pegar, né? A linha tá aqui, ó. No alambrado aí, ó. Tá alta, né? O maluco tá aqui já. Ah, caralho, quebrou a linha. Tá alto? Vai. Quebrou? Uhum. Porra, velho. Daqui, caralho. Vem daqui. Já perdi o chinelo. Você é louco? Acho que eu caio. Olha a minha tampinha caindo, viu? Aí. Obrigado, cara. Meu Deus. Daqui. Aqui tá travado bem ali. E travou, né? É, travou. Isso que eu tava vendo. Quebrou, eu joguei um pedaço de coisa, ele quebrou. Não solta não, menor? Não solta não, viado. Não tá soltando não? Não. Calma aí, velho. Aí, ó. Tenta trazer aqui, filho. Não dá não. Abaixa, pode ir. Não chega aí não, cara. Sobe em cima, sobe mais pra cima. Com a madeira, você, ó. Calma aí, que eu vou tentar fazer um bug aqui, ó. Vem pra cá, você com a madeira. Ai, cara. Vai sair bem na ponta. Esse pipa tá grandão, mano. Ó, mas agora deu bastante pipa, hein? É. Acho que eu pensei que esse daí tava mandando, assim, ó. Se você for pra lá! Mano, na hora de almoço, não tem que ir antes, não. Acho que foi triste.
pra ver um preto cheião, mano. Então achar o teco de linha. Isso que é foda. Isso que é foda. Vai indo pra lá. Calma aí, então. Deixa o rato aí. Eu acho que se for pra lá, você tira. Vai pra lá, ó. Calma aí que eu vou dar um nó aqui mais, né? Vai saber. Nossa, que merda. Mais um pouquinho ele passava. Ó, o outro tá da linha, se liga. Uia! Nossa, velho. Daqui, cara. Não puxa, não. Aqui é melhor, cara. Tem que ser de lá mesmo, pô. Solta aí. É porque tá bem ali, ó, o bebê. Deixa eu puxar. Ali, ó. Não, não. É ruim, cara. Ó, ó o azul. É um arame ali, ó. Enroscou certinho no arame. Calma aí, então. Ó o azul passando todo mundo. Pera aí, Kai, que eu vou fazer um negócio aqui. Que merda, hein, velho. Aí galera, tanto lugar pro Pipa cair, ele caiu logo na escola aqui, ó. Tá ali, ó. Tentando o resgate do Pipa aí, ó. Nossa, que bosta, mano. É bem ali, ó. Até que dá pra ver. É bem um araminho que tá segurando. Dá uns trancos e descarrega pra ver se ele sobe pra cima. Não dá pra subir? Não dá, né? É, eu tava tentando achar um escada pra subir. Porque é laje, não é? É. Lá no cantinho não dá? Vai pra pro lado agora aí, ó. Enroscou no outro ferrinho. Nossa, que merda. Vai sair aí, ó. Tá pego. Nossa, aí sim, todo mano. Um lixinho. Ah, o top, caramba. Aí, galera, se liga. Luizinha, tem um monte de cruz lá em casa. Tá pego, fi. Tá aqui. Tá comigo. Aí, galera, ó. Tá pego, ó. Tá vindo? Ali, ó. Olha ali, ó. Tá aí. Vocês são loucos, cara. Caralho, dois mesmo. Se o moleque não pegar na linha lá embaixo. Ah, pegaram, ó. Agora é fogo, pegaram. Pegaram na linha, velho. Pegaram! Cadê o branco? Aqui, ó. Tá vindo? Aqui, ó. Mas cadê a linha? Cadê a linha dele? O branco foi lotado, pô. Que merda. Nossa, mas passou? Não, tá no alto a linha. Nossa, velho, tá arrastando, pô. Ô, Marcelinho, vai passar lá no Matagal, não vai não? Vai nada. Não, a linha tá no alto, ó, aqui. Ou a linha tá no alto, ou... Tô morrendo no alto. Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. É isso mesmo. Aqui, ó. Ah, mas tá muito alto. Você é louco? Pegaram lá, ó.
Malandro, pega. Mentira. Não, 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 não. Pegar não. Travou. Não tem rua aí? Não tem rua aí? Não, não. Vai baixar aí, Marcelo. Vai baixar aí, Marcelo. Ainda não. Ainda não. É aqui. É aqui. É aí, é aí, é aí. Manda, filho, aqui no poste. Vai, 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 vai. Passou. Puta que pariu. Vai, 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 vai. Passou. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta, velho. Caraca! O Marcelo jogou o réu na hora que a gente foi pegar na linha final dela. Mentira! Mano, olha o tanto de linha que tá esse pipa, velho. Onde que vai esse pipa, mano?